Essa é uma carta de despedida para minha mãe. Eu gostaria de escrever uma carta para minha mãe. Quero falar para ela que tudo vai ficar bem. Eu não sei quem sou eu. Eu não me descobri. Passei uma vida infeliz. Eu escuto vozes. Tem vozes na minha cabeça. Muitas vozes. Eu não sei mais o que fazer da minha vida. Me solta! Me solta! Me solta. Ele quer me levar. Eu não te conheço. Não sei quem é você. As pessoas riem de mim na rua. Eu não quero mais sair de casa. Me larga! Me larga! Eu já disse pra você me largar. Eu passo os meus dias assim. Eu não sei mais o que fazer da minha vida. Eu não sei o que vai acontecer comigo. Tem um número na minha cabeça. 70 vezes 7. 70 vezes 7. 70 vezes 7. Eu não sou louco. Não. Não sou louco. Não. Eu pensei em acabar com a minha vida. Vai ser a solução. Já tentei me jogar de ponte. Já tentei tudo. Já tomei até remédio. Eu admiro quem se suicida. Eles têm coragem. Eles têm coragem. Minha família não gosta de mim. Ninguém gosta de mim. Eu não sei o que eu estou fazendo na Terra. Eu não me reconheço. O que que você quer? O que que você quer? Eu não quero ir. Eu não vou. Não vou. Eu sinto frio. Minha cabeça dói. Eu não sei o que eu vou fazer da minha vida. Eu passei uma vida dentro de casa, sem saber quem eu era, sem saber o que fazer, sem saber de nada. Eu não me reconheço. Quem sou eu? E esse número na minha cabeça, 70 vezes 7? 70 vezes 7. Eu já disse que eu não vou. Não vou. Eu vejo coisas. Tem bichos na parede. Tem coisas aqui por todo lado. Quem sou eu? Qual meu nome? Eu quero que a minha mãe fique bem. Vai ser só uma partida minha? Eu escuto vozes, vozes. Não. Eu não quero mais ficar aqui. Você está me vendo? Quanto tempo você aguentaria ficar no escuro? Eu passo os meus dias assim no escuro. Não tenho medo. Eu escuto vozes. Escuto vozes. Às vezes eu sou mal. Muito mal. Outras vezes não. Ninguém me entende. Ninguém. Eu escuto vozes. Não sei o que vai ser de mim.
Quanto tempo as pessoas aguentariam ficar no escuro? Quanto tempo? Quanto tempo eu vou ficar uma vida desse jeito? Eu não me reconheço. Quem sou eu? Eu tenho uma vida triste. O que vai ser de mim? Quem sou eu? As pessoas não aguentam ficar no silêncio. Eu aguento. Passo minha vida assim, no silêncio. As pessoas não me entendem. 70 vezes 7 é o número que fica na minha cabeça. Quem sou eu? Para de falar na minha cabeça, para. Peguei vocês, gente! E aí, povo, tudo bem com vocês? Vim aqui mostrar pra vocês meu lado ator, pra vocês já se acostumando, gente. Como eu atuei? Será que eu fui bem ou fui péssimo? Eu acho que eu fui bem. Bom, gente, eu queria gravar um vídeo assim, bem triste, bem assim, desse jeito mesmo. Para vocês verem o tanto que a vida assim de uma pessoa solitária, de uma pessoa que não busca a Deus é triste, né? Poderia ser eu, poderia ser você, poderia ser qualquer pessoa. Todos nós passamos por dificuldades na vida, todos nós passamos por falta de conhecimento de Deus, todos nós passamos por muitos perrengues na vida. A cada pessoa que se suicida, cinco pessoas em volta daquele suicida estão envolvidas, vão sentir a falta daquela pessoa. Cinco pessoas que estão bem próximas daquela pessoa que se suicida vão sentir a morte daquela pessoa e poderiam ter evitado que isso acontecesse. A gente precisa de tratar depressão como uma doença mesmo, porque eu acredito que seja uma doença mesmo, e é uma doença grave, assim, não é bobagem. Se alguém tiver com depressão aí, que você conheça, não ache que é qualquer coisa, porque não é. É uma coisa que precisa ser tratada mesmo, é uma coisa que precisa de conhecimento. Depressão é algo muito sério e não é brincadeira, gente. Enfim, esse vídeo poderia ser eu, poderia ser para você. Poderia ser você, poderia ser alguém da sua família, poderia ser qualquer pessoa que seja. Então, quando você saber de alguém que tenha depressão, não encare como uma bobagem. Tente entender essa pessoa, tente levar um pouco de conhecimento para a vida dessa pessoa, converse com essa pessoa, porque no mundo hoje de internet, carinho, compreensão e afeto estão cada vez mais distantes de nós. Não é mesmo? Espero que vocês tenham entendido o meu vídeo. Até o meu próximo vídeo. Eu sou um artista em formação, gente.